Olá, amigos. Eu sou Yasmin Madeira e nós estamos começando agora o nosso encontro com Jesus. 5 minutos de meditação e prece para o cultivo de uma vida a cada dia mais alegre, mais saudável, mais feliz. Hoje eu peço a você que inspire fundo e ao expirar, sinta-se dentro de uma bolha com cerca de 5 metros de diâmetro. Você, dentro desta bolha de luz, vai evocar comigo a presença de Jesus. O Mestre vai surgir. Vem, vem, ó Cristo de Deus, amigo divino de todos os momentos. O Senhor vai dar as mãos a você e vai conduzir você para além dessa esfera de 5 metros. Você vai subir, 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 até que vai se sentir entrando numa atmosfera dourada, de um dourado tênue, e você sente que respira essa atmosfera dourada e que vai te trazendo infinita paz. Você se sente segura, seguro neste lugar, a tal ponto que você pode realizar comigo uma grande prece, um grande desejo. Deus, Pai Divino, nós te louvamos por tudo que és, por ter nos criado, por nos envolveres com teu amor, nos conduzindo pelos caminhos do bem. Neste momento, nós te pedimos que todas as mudanças que ocorreram no nosso perispírito, que é o corpo da alma, em virtude de escolhas equivocadas do passado, que possam ser essas alterações desfeitas e que tudo retorne em nosso corpo espiritual e físico a ser como tu pensastes originalmente para nós. Que neste momento o nosso corpo físico perispiritual retorne a ser como era originalmente, saudável, com todos os seus órgãos e as matrizes perispirituais sãos. Que todo o nosso corpo, da cabeça aos pés, receba esta bênção de cura e renovação. Nós te agradecemos, Senhor. E que este momento possa ser um momento de expansão dessas luzes para toda a humanidade. Onde haja um irmão com sofrimento físico, seja ele aliviado. Sofrimento moral, seja ele atenuado. Alguém com pensamento suicida, seja totalmente desfeita essa ideação terrível. Que não haja mais crueldade no planeta Terra. Que os homens recebam igualmente essa energia de renovação. Inspire fundo agora. Sinta novamente Jesus ao seu lado e você totalmente envolvido e penetrado por esta energia de cura dourada. Jesus vai conduzir você novamente ao seu corpo. Você sairá da esfera dourada, irá voltar para a esfera de 5 metros, sentir-se novamente em seu corpo físico, inspire fundo, sinta suas mãos, seus pés, seu corpo como um todo, integrando a renovação das energias douradas para sempre. Graças a Deus.